Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Oi gente, sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas ao canal, eu me chamo Jaqueline. Gente, eu estou aqui com mais um vídeo, óbvio, né? Óbvio que é mais um vídeo, né? Eu estou aqui porque é mais um vídeo. Mas no vídeo de hoje eu selecionei aqui esses dois modelos de saias que eu customizei, tá certo? São saias de renda que eu mudei totalmente, criei elas de um jeito diferente e bacana de se usar e de se aproveitar, tá bom? E eu já estarei mostrando e provando elas, dizendo pra vocês que realmente elas ficam muito legais, muito bonitas. Dá olhar um detalhe incrível, gente, fica muito, muito bonito mesmo, tá bom? Mas antes disso, bebê, você que acabou de chegar aqui no canal, seja muito mais que bem-vindo ou bem-vinda. Me chamo Jaqueline, é um prazer receber você aqui. Porém, já se inscreve no canal, já se inscreve no canal. Eu só tô te pedindo isso, eu não tô te pedindo mais nada, tá bom? Mentira, eu quero que você também deixe o like, ative as notificações. Tô brincando, mas é sério mesmo, se você acabou de chegar, já se inscreve, já deixa o seu like, já ativa as suas notificações aqui na descrição. Isso mesmo, na descrição está tudinho sobre mim, tudo que você precisa saber sobre mim está na descrição. Tá certo? É sério mesmo, tá bom? Então chega de blá, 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 blá. Gente, primeiramente estou com este modelo aqui, essa saia preta rodada, certo? Tá, nananana. Rodadinha de renda, gente, olha que coisa mais fofa. É sério mesmo, porque eu acho tão, tão fofo, saia rodada. Eu acho que fica tão... Sabe assim, quando você fica com cara de bonequinha, com cara delicada, eu acho que é muita cara, tipo, saias rodadas, tá bom? Com esses babadinhos, assim, sabe? Olha só, essa trapeada aqui, que fica como se fosse, né, um babado. Gente, então este modelo aqui, ó. O que que eu fiz nela, mas já que você tá falando da saia, não me disse o que eu fiz. O que eu fiz? Ela tinha uma forração na qual eu removi esse forro, porque eu resolvi mudar ela. Porque a forração era muito chata, me incomodava, me irritava, me dava uma coceira, entendeu? O que que eu pensei? Poxa, então é mais fácil eu tirar o forro dela e aproveitar ela. Dito e feito, gente, ficou perfeito. Ela tinha um tecido preto, tá? Que vinha mais ou menos até essa parte aqui, assim, ó, pra dizer pra vocês. Até aqui nessa parte de baixo e vinha... Esse forro, gente, era muito chato, era irritante, sabe? Porque parecia uma coisa, tá fazendo uma coisa, mas tá fazendo outra, era bem confuso. E eu, puf, tirei. E ficou essa peça assim, gente, ficou muito legal e bem melhor também, tá bom? Gente, ela tem esse cos alto aqui, que é muito bom, sabe? Estica bem, ó, espicha bem. E te deixa aqui a cinturadinha, bem certinha. Toda essa renda aqui, mais um detalhe aqui embaixo... Tá? Como se fosse um acabamentinho diferente. Não sei se vocês conseguem reparar. Isso daí. Taranã. Gente, ela é linda demais. Gente, olha só, você bota ela, usa com blazer. Fica muito linda, muito, muito, muito elegante. E sempre, cara, é esse tipo de peça. Tem cada detalhe lindo que vocês não fazem ideia. Porque são detalhes, gente. Olha só essa renda, é um detalhe incrível. Agora, a gente tem aquele outro modelo, aquela saia justa, certo? Que tinha o quê? A mesma história do forro. Só que o forro dela vinha assim, ó. Vinha costuradinho aqui embaixo nessa bainha. Vocês reparam, tem aqui um tonzinho bege. Era um forro bege, gente. Ah, não fazia sentido aquele forro bege. Porque se vocês... Porque a cor se mantia. Puf, tá no verão, você tá lá... Com a pele bronzeada, bacana. Quando você chegava no inverno, onde a questão do bronzeamento, do sol, de, né, de estar com a pele mais numa cor mais douradinha, diminuía, certo? Ficava confuso. O que eu fiz? Bom, chega. Tchau pra ti, forro. Tirei também. Era um forro interno todo, costurado daqui, na parte de cima. E nessa parte de baixo da bainha, tá bom? E tchanã! E, gente, fala sério, né? Ficou muito melhor, olha só, olha que legal que ela fica, e eu acho muito legal assim, porque é diferente do modelo da outra, né, mas já que ela é reta, ela não é reta, é que é renda, é esse tipo de saia justa,
ela faz o contorno, ela fica muito, muito bonita mesmo. Garanto a vocês que vocês vão dizer, realmente, Jaque, você tem razão, ela ficou incrível, ela ficou muito legal, que ótima ideia que você me deu. Gente, achei que pensar, né? Porque existe muita roupa guardada e, poxa, não uso isso, não uso aquilo, mas na verdade a roupa é legal. O que atrapalha na roupa, às vezes é uma costura errada, não, mas uma costura que você não gostou, é um botão que está te atrapalhando, é um tecido, uma forração que está te atrapalhando no tom da sua pele, confundindo, ou que está te coçando, te irritando, entendeu? São coisas desse tipo assim, gente. Eu simplesmente gosto demais de coisas assim, de leveza, entendeu? Você colocar essa roupa assim e você se sentir leve. Eu acho muito, muito melhor. Ai, eu não gosto, né? Então, pra não falar odeio, que é muito pesado, eu não gosto de inverno. Mas fazer o quê, né? Eu gosto muito de verão, porque você consegue ter leveza, você consegue ter praticidade nas roupas que você usa. E eu acho muito, muito legal. E comenta pra mim aí, quem curte aí. Quem é a favor do inverno e quem é a favor do verão, Quem gosta aí dessas estações diferentes e bem osciláveis nas suas temperaturas? Comenta pra mim que eu quero saber. Gente, eu só amo, amo, amo verão, certo? Não, não isso daí, mas já que no inverno você usa isso, usa... Não, não. No verão você aproveita muito mais. É muito, muito mais. Gente, você... Ai, sai pra rua até mais tarde, você tem vontade de ir pra rua, você tem vontade de ir pra praia, você tem vontade de passear, certo? No inverno você tem vontade de fazer o quê? Nada. A não ser ficar debaixo de uma coberta, escondidinha, no frio, dependendo, né? Comendo, que isso não é o caso aqui, nós não podemos comer. E, gente, não tem como, eu não gosto de frio. Nossa, você vai tomar banho, é frio. Você vai botar a mão na água, se ela der frio, tudo é frio. Não, não, não. Verão, volte logo. Tá bom, gente, chega de blá, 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 mas sério, mesmo. Comenta pra mim, quero saber de vocês. Verão ou inverno? Eu amo o verão. Tá bom, gente, então vamos provar, vamos ver como é que fica essas duas saias. E eu quero saber de você, eu quero saber de você. Comenta pra mim. Curtiu a branca? Curtiu a preta? Qual modelinho você achou diferente mesmo, tá bom? Comenta que eu quero saber, sim. Quero saber se você achou, poxa, olha essa branca, ficou fantástica, um detalhe incrível, essa renda transforma. Gente, ficou muito diferente com esta preta, mais soltinha, mas sim com esse babadinho caído, mimoso, delicado, também deu um detalhe incrível. Comenta pra mim, diga sim, tá bom? Um beijão da Jaque, até o próximo vídeo. Deixa seu like, ativa suas notificações, se inscreva no canal. Aqui na descrição, quero que você vá para saber sobre mim. Tudinho, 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 tá bom? E é isso, gente. Bora ver como é que fica. Vem comigo, bebê. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Better see with the negativity, but I just slide right by that.